traz um conceito novo de fusão de informações. Ele vai mesclar tudo isso e apresentar para o piloto de uma maneira mais simples. Ou seja, toda essa complexidade, ela existe para trazer informação para o piloto de uma maneira mais clara e mais fácil dele entender e dele reagir. I mean, the Brazilian Gripen, the relationships we have with Brazil generally, really endorse the Gripen system globally. Reasons for that are because this is international industry that we're dealing with in Brazil, but also an air force that is highly professional, so therefore widely recognized worldwide as a very, very professional operator of aircraft systems. O piloto tem uma grande gama de informações e ele vai conseguir tomar a melhor decisão num pequeno intervalo de tempo. Esse é o diferencial operacional que se espera e é a realidade do cenário atual. A maneira com que as informações são passadas para o piloto faz com que a carga de trabalho dentro da nacelle fica bastante reduzida e o piloto tenha o tempo disponível para tomar a melhor decisão no melhor momento, em virtude da maneira com que são passadas as informações para o piloto. Então a consciência situacional dele passa a ser muito elevada. Com isso você consegue operar em cenários mais complexos, com maior quantidade de meios envolvidos e ter uma coordenação mais fácil entre seus vetores.